Santa Catarina está em alerta por conta das chuvas. No oeste do estado, já são 18 cidades atingidas por temporais. Aqui na região, desde a madrugada desta terça-feira, começou a chover forte e muitas ruas já estão alagadas, dificultando a vida de motoristas e pedestres. A previsão é que ocorram alguns temporais, associados a muitos raios e rajadas de vento. Mas, por enquanto, a situação é tranquila na nossa região agora desde ontem que começou a chover até agora deu 30 milímetros aqui na secretaria né certamente alguns é. lugares deve ter dado muito mais mas pela pelas, pela nossa rede de monitoramento, tanto em Orleans quanto em São do Gero, que a gente monitora o nível do rio e a chuva, também a chuva está nessa, nessa faixa, ou seja, tranquila, né, que não, não tem nos causado maiores problemas. A previsão é que, em alguns pontos, chova o esperado para todo mês de julho. Nesta quarta-feira, o tempo continua instável e o volume de chuva deve ser maior no sul do estado, com possibilidade de novos temporais. O secretário acredita que a situação não deva mudar muito na região a previsão é que chegue até 100 milímetros, então pode ser que venha chover bastante à tarde ainda, uh, mas deixando as pessoas muito tranquilas, que a grande preocupação no município de Tubarão em relação ao Rio Tubarão, né? o nível está muito baixo, muito tranquilo.